Santos? Cadê o Santos? Eu já tô aqui já faz bastante tempo, né? Mas daí, caso você queira... caso você queira... Ó, senhor... Santos! Ai, meu Deus! Ó, senhor, faz porque eu não olho, senhor! Vista, maldito! Você tá sendo aí? Não, eu tava conversando com a menina, ela tava em dúvida. Dúvida do quê? Ela tá, queria saber se isso ali era palavrão. Eu falei, jamais. Aqui a gente é uma pessoa educada, não fala palavrão. Programa educacional. Tire as crianças da sala. Ratinho, você sabe por quê? Esse buraquinho aqui chamasse umbigo? Não. Porque se tivesse dois, chamava dois bigos. Só tem um, é um bigo. Essa foi demais, né? Eu vou contar uma pra você antes de fazer essa mágica de força da mente. Valendo um... A Mariazinha e o Joãozinho estavam na escola, a professora falou assim... Joãozinho, o que você quer ser quando crescer? Ele falou, eu quero ser milionário, eu quero ter uma limusine, quero ter uma mansão, quero ter barcos, vários carros importados e uma quenga pra eu pegar ela toda noite. Aí perguntou pra Mariazinha, e você, Mariazinha, o que você quer ser? Eu falo, quero ser a quenga do Joãozinho. Força da mente! Bom, agora chame as crianças. Hoje eu não vou revelar, por isso eu não vou chamar o famigerado Santos, o nosso patrão do Santos, que é o Ratinho, mas é força da mente. Se você quiser descobrir, entre no meu canal depois, você vai saber como faz essa mágica. Observe a força da mente. Aqui é um piso plano. Isso aqui é uma latinha que não pode falar, porque é comercial, né? Se quiserem me patrocinar... Ó... Com a força da mente. Volte. Olha. Que isso? Que ensinadinha, né? Incrível. Ai, que aquela garota da plateia sinta prazer por mim. Olha. Aqui é plano, lembrando que é plano. Incrível. Eu vou fazer ao contrário? Pera aí um pouquinho. Deixa o patrão fazer. Faz de novo. Eu vou fazer ao contrário. Não, de lado, do jeito que você fez lá. Quem mandou você sair do lugar? Vai. Tô desconfiado com o negócio aqui. De um lado, um artista. De outro, um ignorante. Volte. Não, vai! Parou! Vamos bater uma prova! Voltou! Pelo menos ele voltou! Bem! Só pra você ter uma ideia, olhando nos meus olhos, como a gente aqui é maltratado. Você sabe, muitas vezes... Eu quero que você olhe nos meus olhos. Olha como tá caindo lágrima. Olha. Olhando nos meus olhos, olha como eu tô triste. Santo! A gente é humilhado. Sou